Tenho que tomar cuidado por aqui. Acham que somos presa fácil? Idiotas! Droga! Está aqui há um tempo. Cadê sua coragem? Apareça!
Ei, preparem as armas. Entenderam? Ninguém vai nos surpreender. Bem, não sei se já está seguro. Vento ficando forte. Nada bom.
Ei! Cansou! Peguei. Vou destripar por essa!
Inscrições antigas, do Velho Reino.
O que foi que achei aqui?
Huh?
Tinha algo bem importante aqui. Thank you.
Melhor não chamar a atenção aqui.
Vou. Melhor eu não ser visto nesta área. Posso jurar que tem alguma coisa aí. Entendido. Estou prestando atenção. Ei! Quê? Morra, verme! Está cansado? Quê?
Ei, o quê? Thank you.
Será que o Diogo está?